A sexta-feira começou com chuva. Na região da 44, lojistas correram para impedir que a água invadisse o comércio. E a previsão é de mais chuva para o final de semana. As condições permanecem, de mais nublado, mais fechado, pode ocorrer chuva a qualquer momento. Então a gente está com um canal de umidade passando pela essa região central, então favorece esse tipo de condição de chuva, mas fechado e ocorrendo a qualquer momento. O Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, emitiu um alerta amarelo de tempestade que indica perigo potencial de chuvas intensas e rajadas de vento em todo o estado. Para o fim de semana em Goiânia, a expectativa é que a temperatura fique entre 20 e 30 graus. Olha, já pode até aproveitar e tirar aquele cobertor do armário, porque esse climinha gostoso, com cara de chuva, deve durar não somente o final de semana, como parte da semana que vem também. Com exceção, é claro, de quarta-feira, dia 12, feriado de Dia das Crianças. Pelo menos nesse dia não deve chover, isso para o alívio dos baixinhos. A partir do dia 12 já diminui mais essa nebulosidade, as chuvas já vão ficar mais pontuais, vamos dizer assim, né? Então já tem mais abertura de sol. Vai dar um intervalo aí de alguns dias sem chuva.